Beleza. É... Bom, então Ericó, vai vamos começar. iniciar mais uma live, né? Que não é live dessa vez. A gente teve alguns problemas técnicos com a nossa live de crowdfunding, com iniciada, né, anteriormente. Deixa eu pegar aqui. Crowdfunding, um novo jeito de viabilizar projetos. Quer dizer que a gente está trazendo aqui, né, uma questão para a área dos museus, que são esses projetos de financiamento coletivo. E aí também pensando nesse período de crise que a gente já está enfrentando e que provavelmente vai se agravar um pouco mais adiante, da gente pensar em novas formas de financiar projetos para a área da cultura e principalmente para a área dos museus do patrimônio cultural, né? A gente teve muitos problemas técnicos, né, quando a gente tentou fazer a live, por isso que a gente está gravando esse vídeo aqui para colocar para vocês. Esse vídeo também é uma preparação para um seminário que a gente vai ter amanhã na parceria do IBRAM com o BNDES, com a plataforma Benfeitoria, onde vai ser detalhado aí o edital do BNDES que está aberto agora para poder fazer as inscrições dos projetos nessa forma de financiamento coletivo. Né? Nós trazemos aqui duas pessoas que estão diretamente focadas e trabalhando nesse tema, que é a Patrícia Zendron, né? Ela é gerente do Departamento de Desenvolvimento Urbano, Cultura e Turismo do BNDES, é economista, né, de formação, tem doutorado pela UFRJ. E na sequência, no segundo bloco, a gente traz dali da plataforma Benfeitoria, né, que é uma plataforma especializada em mobilizar recursos para projetos de impacto cultural, social, econômico, ambiental. A gente traz a coordenadora de programas de match funding da Benfeitoria, que é a Yasmin Youssef, né, que tem já 8 anos de experiência nessa área de financiamento coletivo, né? Então, eu vou chamar inicialmente a Patrícia para falar um pouco de como é que o BNDES entrou nessa onda de financiamento coletivo, né? Quais são os objetivos também do banco em relação a isso? E o que que a gente pode esperar aí desse próximo edital? Patrícia, é com você. Obrigada, Paulo. Obrigada ao IBRAM também pela oportunidade de estar divulgando o Match Funding BNDES mais Patrimônio Cultural. É um programa que a gente criou com muito carinho aí ao longo de 2018. Lançou o primeiro edital em 2019 e agora estamos nesse edital, nesse ano desafiador de 2020. Esperamos poder contribuir aí para as instituições culturais e para os museus em especial. O BNDES tem uma trajetória longa aí de apoio ao patrimônio cultural brasileiro, né? A gente atua no setor desde 1997 com consistência, recorrência e recebemos aí bastante reconhecimento por essa atuação ao longo desses mais de 20 anos. Somos também reconhecidos pelo apoio a projetos, grandes projetos, projetos de maior envergadura, que a gente apoia diretamente. A gente, nesses projetos, sempre tem uma ótica de desenvolvimento econômico, né? A gente, quando apoia os projetos de restauração de patrimônio cultural, na verdade, a gente busca a revitalização, que a gente possa, através do patrimônio, atingir os objetivos de uma dinâmica econômica mais interessante, de promover o turismo e, portanto, todas as cadeias produtivas relacionadas ao turismo e também a economia criativa e ao patrimônio e cultura mais especificamente. E uma lógica também de promover a aproximação da sociedade em relação a esse patrimônio, né? A sociedade que valoriza seu patrimônio, ela cobra também e ela garante essa manutenção do seu patrimônio, a preservação da história ao longo do tempo. Mas, enfim, a gente é inquieto e em 2018 teve um concurso interno de ideias, acho que foi 2017, dentro do BNDES, e aí um grupo de funcionários se juntou para desenvolver essa iniciativa, que era a ideia de ter uma aproximação, uma nova forma de atuar do BNDES, e que promovia dois tipos de mudança principais que eu queria destacar aqui.
Um é em relação ao perfil de projetos, então, em vez de ter aqueles projetos maiores que a gente atua diretamente, são projetos aí menores, e no caso do Match Funding, até 300 mil, que vocês vão ver no seminário amanhã, e de uma forma mais pulverizada. Esse tipo de atuação ele seria inviável de forma direta do BNDES. Então, o Match Funding atua de uma forma diferente. A gente tem alguns parceiros. A CITAL é a instituição que organiza todo o processo seletivo e acompanhamento de projetos que precisa ser feito. E a Benfeitoria foi a plataforma parceira da CITAL e que disponibiliza o canal BNDES+. E o segundo eixo aí de atuação, de proposta, e que essa ideia do National se propõe a contribuir, é uma aproximação do BNDES em relação à sociedade, uma aproximação, um engajamento da sociedade em relação ao patrimônio, né? A gente, nesse histórico de atuação, vislumbrou que, sim, a gente podia contribuir, existiam alguns parceiros institucionais fortes também que atuam no setor, além dos parceiros institucionais como o BRAM e o IFAM, que são parceiros de primeira hora, mas a gente sentia falta da pessoa física, do público, de ter essa aproximação e entender essa valorização por parte da sociedade. Então, como é que funciona o Match Funding BNDES+, que é o programa que resultou, né, desse concurso de ideias? Para cada um real da sociedade, ou seja, a sociedade entende, valoriza um determinado projeto, entende que aquela iniciativa é importante, é meritória, que gostaria de ver essa iniciativa sair do papel. E, portanto, os colaboradores fazem suas doações numa campanha de crowdfunding para esse projeto. E aí, para cada um real que o público doa, o BNDES aporta mais R$2. Então, essa é a forma que a gente vislumbrou de trazer essa aproximação com a sociedade. Esse programa é bastante inovador, né? É um grande experimento, vamos dizer assim, do ponto de vista do BNDES, e a gente vê ele de uma forma, uma ótica de piloto. Oi. Patrícia, você tinha comentado antes, né, que no último edital a sociedade contribuiu, acho que com R$1 milhão, e o BNDES entrou com R$1,5 milhão. R$1,5 milhão. E que, na verdade, as pessoas acabaram doando mais do que o mínimo necessário. Relata um pouco para a gente como é que foi isso aí, como é que vocês chegaram nesses números e o que significa a sociedade doar um pouco a mais, essa proporção aí, para a gente entender um pouquinho. Não é incrível isso, né? A gente fez todo um projeto pensando numa ótica de 2 para 1, de tirar os projetos do papel e... a sociedade se engajou e as campanhas foram tão bem sucedidas que elas conseguiram arrecadar, inclusive, um valor acima, né, dessa proporção, né? Foram mais de 4 mil colaboradores. O programa como um todo, o edital 2019, ele foi, assim, a gente entende ele como um sucesso. Foram 190 inscrições, foram 20 projetos selecionados e desses o índice de sucesso foi muito alto, porque dos 20 selecionados, 18 conseguiram fechar suas campanhas de financiamento coletivo, ou seja, arrecadar os recursos necessários para tirar o seu projeto do papel. E eu queria destacar duas coisas interessantes aí desse edital 2019, né? A gente fez uma pesquisa junto aos doadores e 62% foi a primeira vez que eles doaram para projetos de patrimônio cultural. Eventualmente, as pessoas doam para campanhas de cunho social ou de outras naturezas, ambiental, mas não existia um veículo para fazer doação para o patrimônio cultural, avalio dessa forma, né? Então, o Match Funding BNDES+, ele surgiu aí, criou uma plataforma, um canal, né, dentro da plataforma Benfeitoria, com um conjunto de projetos e tornou isso muito fácil, né, para quem gosta de um museu, quem gosta de uma instituição cultural, ou quem se encanta com uma causa, né, iniciativa, tem uma maneira bastante simples, né, de fazer sua doação, né, se inscreve, clica, seleciona, enfim, a Yasmin vai contar um pouquinho mais disso
amanhã com detalhes, mas eu acho que criou-se um veículo. Isso é uma das coisas que o banco procura fazer, né? Fomentar a sustentabilidade, a gente chama de sustentabilidade financeira das instituições, e para que elas possam identificar e poder desenvolver, na verdade, outras formas de arrecadar recursos, né? Que não dependa de um orçamento público, que não dependa de um patrocínio, eventualmente, de Lei Rouanet. Então, esse é um canal novo. E isso é tudo recurso novo que vem para as instituições culturais. E para 80% dos doadores, a presença do BNDES, o 2 para 1, né? Triplicar a arrecadação, fez diferença. E cada R$20 vira 60, né? Entendi. E que, na verdade, assim, uma dúvida que eu acho que pode surgir para as pessoas é: eu, pessoa física da sociedade, resolvo querer investir nisso, qual o caminho que eu vou, né? Porque o seminário amanhã eu acho que vai tratar das questões das instituições inscreverem o projeto. Mas pensando pelo outro lado, eu como cidadão que olho para um projeto desse e quero contribuir, qual é o passo a passo que eu vou ter que fazer para isso? Como é que eu chego lá e dou, sei lá, os meus R$20 para virar 60 para a instituição? É isso. A gente teve esse ciclo no edital 2019, né? Uhum. Tem um primeiro momento, que é exatamente as inscrições que estão abertas até dia 10 de agosto, que é para as instituições proponentes ou para as instituições culturais se articularem, ou para os empreendedores, enfim, quem tem uma ideia, se articular, fazer parcerias e apresentar uma proposta, isso até 10 de agosto. Depois tem uma curadoria que vai selecionar os projetos. Então, 190 inscrições no ano passado viraram 20 selecionados. A gente teve um trabalho duro, que era muito projeto bom e a gente tinha restrição de recursos. Então, foram 20 selecionados. E aí, esses 20 selecionados receberam todo um apoio, né, por parte da benfeitoria, que tem uma expertise longa de trabalho com crowdfunding, com metodologias, com estratégia para montar a campanha de financiamento coletivo e colocar nessa plataforma, que a gente divulgou também no BNDES, enfim, fez algumas divulgações institucionais, mas também conta muito com a rede de relacionamento das instituições e dos parceiros que estão montando a iniciativa. Então, existe sim um trabalho, né, vamos dizer assim, um engajamento da instituição cultural, da instituição proponente, se não for a mesma, e de sua rede de relacionamento para divulgar essa campanha para que ela tenha sucesso, né? A benfeitoria sempre repete que tem uma lógica, né? Várias pessoas entram no canal, conhecem o projeto, acham bacana, mas nem todo mundo vai para o segundo passo, que é fazer a doação. Então, tem uma movimentação de rede importante. Depende também de movimentar essa empatia da população com a instituição. Exato. Ok. Tem que, pode contribuir ou então divulgar também, né? Porque muitas vezes a pessoa gosta do projeto, gosta da iniciativa, acha importante, não tem naquele momento a disponibilidade para ajudar com recurso financeiro, mas pode divulgar na sua rede. Então, divulga nos grupos de WhatsApp, divulga para os seus contatos, divulga para a família, coloca no Instagram, né? E aí essa campanha ela vai atingindo um público maior, mais pessoas, e tem mais chances de ter sucesso. Ok, Patrícia. Assim, você quer comentar mais algum, fazer algum comentário final? Ou você acha que eu já posso... Não, eu acho que a gente está aqui no só para fazer a provocação, né, desse edital 2020, que pegou um momento tão sofrido, né, do Brasil, e principalmente das instituições culturais e dos museus que estão fechados, que é, enfim, super complicado. Mas a gente tomou a decisão aí de manter o edital aberto, prorrogou as inscrições recentemente, né, Yasmin, até 10 de agosto, era até 10 de julho. A gente entendeu que, até por conta da pandemia, era necessário um tempo adicional. E por que a gente decidiu manter? Porque a gente acredita, sim, que o Metfunding é um veículo, uma ferramenta para contribuir para a retomada, né? Ele pode sim, os projetos vão ser selecionados, vão montar suas campanhas de arrecadação, e a gente acredita que quando eles forem implementados, também a gente vai ter superado esse momento mais agudo de crise, né? Que provavelmente vai ser no ano que vem. A implementação dos projetos, espero que a gente supere a crise antes.
Mas a outra provocação é que esse momento deixou muito latente e sublinhou aí a oportunidade que o universo digital traz para os museus, de nova forma de diálogo com seus públicos, de novas ferramentas, né? Então, a gente tinha já desde o princípio o programa com essa aparente dicotomia entre memória, tecnologia, inovação, o digital, e na verdade a gente entende que não, eu acho que essas coisas vêm para somar, né? E que a gente tem muita coisa do digital, da tecnologia, de realidade aumentada, realidade virtual, games, etc., que a gente pode trazer para o setor de patrimônio cultural, para o setor de museus, que tem uma oportunidade muito bacana. Então, vou concluindo aqui para a Yasmin falar dos casos de sucesso aí que a gente teve em 2019, mas estou aberta aí, se tiver algum questionamento também, a gente esclarece ao longo aqui do vídeo. Obrigada, Paulo. Obrigado você, Patrícia. Enfim, eu acho que realmente nesse momento que a gente está vivendo de crise, é bom a gente saber que a gente tem luzes aí no final desse túnel, que tem, né, alternativas e tem caminhos, né? Então, muito obrigado aí pelo seu trabalho também. Bom, agora indo para o nosso segundo bloco, né, a gente, como a Patrícia bem colocou, a gente vai chamar a Yasmin Youssef, que é da plataforma Benfeitoria, que vai trazer aqui para a gente alguns estudos de caso, né? Ela, como eu falei, apresentei no início, ela é coordenadora de programas de Match Funding da Benfeitoria, né? Tem 8 anos de experiência nessa área ali, e ela vai trazer alguns estudos de caso para a gente, relacionados principalmente à área museológica. Yasmin? Obrigada, Paulo. Obrigada. Bom, eu vou trazer aqui alguns casos, né? Como a Patrícia já disse, no ano passado a gente teve 20 projetos selecionados no edital. Desses 20, 18 projetos atingiram suas metas financeiras, e desses 18, 6 projetos eram projetos relacionados a museus. Então a gente teve 1/3 dos projetos selecionados, que é um número super relevante, dos projetos que conseguiram captação na benfeitoria, projetos relacionados a museus. Eu vou passar aqui por alguns casos, amanhã eu falo, não vou conseguir passar por todos, por uma questão de tempo, mas amanhã eu falo um pouquinho mais sobre os outros. Eu queria primeiro, então, começar com o caso do Museu Paraense Emílio Guelde, que foi um projeto bem bacana, de um museu super relevante para a região e super relevante na sua atuação, né? O Museu Emílio Guelde, ele é um museu zoobotânico e que propôs como um projeto a reforma, a construção de um novo recinto das aves, né, do museu. O museu, ele abriga muitas aves da região amazônica, ele abriga aves que foram resgatadas de contrabando, e eles precisavam fazer essa reforma do espaço, ampliar o espaço para abrigar essas aves, e eles trouxeram também mais inovação para esse espaço, aplicando equipamentos de transmissão de informação através do celular. Então, quando você passava pelo recinto, seu celular apitava através de Bluetooth algumas informações sobre aquelas aves que estavam ali dentro do recinto. Foi um projeto bem bacana, um projeto que mobilizou 311 doadores, que é um número bem legal, e captou desses 311 mais do BNDES, R$ 96 mil, através da campanha. É um projeto bem bacana, ele chama Recinto das Aves do Museu Guelde. Ele é um projeto bem legal, está lá no site da Benfeitoria para quem quiser olhar e ler um pouquinho mais de detalhes sobre eles. O segundo caso que eu vou dizer aqui, que é um caso bem interessante também, que foi o do Museu Imperial, na cidade de Petrópolis, aqui no estado do Rio de Janeiro. Um projeto que chama Cerdo, né? Sem Fronteiras. Sim, o Museu Ibram, que também é um museu super relevante, e aí falo eu como carioca, principalmente para os cariocas, que quem nunca passou a infância andando com as pantufinhas no Museu Imperial, é um museu super relevante para aqui, para a sociedade. Foi um projeto proposto pela Sociedade de Amigos do Museu para atualização do banco de dados, para a digitalização do seu acervo, né? Então, o projeto ele previa atualizar esse banco de dados para melhorar a experiência
do acervo digitalizado através de uma busca aprimorada, né, uma busca mais facilitada, a partir de um sistema de Zoom melhor, onde as pessoas conseguiam ver e ter acesso a esse material com mais qualidade, e um projeto, né, de disponibilização desse acervo que tem mais de 300 mil peças do período imperial do Brasil, que é super relevante para um braço de pesquisa muito profundo, né? Então, foi um projeto bem bacana também, que no ano passado ele arrecadou R$86 mil através de 132 doadores e também do BNDES. E o terceiro caso que eu vou trazer aqui também foi um dos projetos que mais mobilizaram recursos na onda do ano passado, que foi o Museu Imagens do Inconsciente, também aqui no Rio de Janeiro, que também teve o projeto proposto pela sua sociedade de amigos e captou R$278 mil a partir de 457 doadores. É um dos recordes dentro do canal de número de doadores. Foi um projeto para expansão do museu, para uma área do museu e reforma elétrica e do telhado, e dentro desse espaço reformado e ampliado, eles receberam uma exposição permanente, que é bem bacana também. E esse é um dos projetos que mais conseguiu mobilizar a sua rede, articular a sua rede através de uma participação bastante importante da sua equipe, né? Equipe do próprio museu e da sociedade de amigos, muito engajada nessa captação, e eles conseguiram uns números lindos de R$278 mil captados e 457 colaboradores. Eu vou trazer aqui só mais um case, que é um case bem bacana, que é um case que não foi proposto por um museu, né, ou por sua sociedade de amigos, mas ele é o projeto Arte Sem Fronteiras, Bibliotecas em Rede, que foi proposto pela Redarte, né, que é a Rede de Bibliotecas e Centros de Formação em Arte daqui do Rio de Janeiro, que ele tem uma pegada muito interessante de unir museus em rede, né? O projeto Arte Sem Fronteiras, ele propunha construir um portal de buscas que reúne, né, um formato de pesquisa e reúne o acervo de pesquisa de bibliotecas do Museu Histórico Nacional, do Museu de Belas Artes, do Museu Castro Maia e da Casa do Rui Barbosa, aqui no Rio de Janeiro também. É um projeto bem bacana que consegue articular uma série de museus de forma em rede, de forma conectada, para trazer um projeto que traz benefício para todos esses museus em uma única proposta. Uhum. Esse projeto também foi um projeto bem bacana. Ele captou R$42 mil a partir de 194 colaboradores, mais o BNDES, obviamente, triplicando. E a gente teve outros casos, como o Museu Bispo do Rosário, o Museu Judaico em São Paulo, enfim. E amanhã eu conto um pouquinho de mais detalhes desses outros dois projetos. Eu quis trazer esses quatro, que são projetos com perfis diferentes, com entregas completamente diferentes e que trazem muita potência e muito legado para esses museus beneficiados. E aí amanhã, no seminário, eu conto um pouquinho mais de detalhes. Oi, Yasmin, conta para a gente, assim, mais ou menos, qual é o tipo de projeto que, eu sei que talvez amanhã no seminário vocês detalhem mais, mas assim, qual é o tipo de projeto que a gente pode inscrever nesse edital e qual é o maior volume, né? Se você tem esse dado aí, do maior volume que vocês recebem de tipologia de projeto. É o quê? São exposições, você acabou de citar aí uma rede de bibliotecas, são projetos muito diversos, né? Projeto para documentação de acervo do Museu Imperial. Então, assim, qual é o tipo de projeto que a gente pode se inscrever, ou qualquer ideia que a gente tiver no museu, a gente pode encaminhar. E aí eu vi que a benfeitoria também tem projetos na área ambiental, ou seja, não é só patrimônio cultural, projetos que sejam transversais com outras áreas. Também tem espaço nesse edital? Como é que funciona isso aí para a gente? Tá, então vou separar aqui em dois blocos de resposta, tá? Os projetos que são aceitos pelo edital são projetos que deixem legado para o patrimônio cultural. Então, são projetos que precisam ter um benefício duradouro para esse patrimônio. Então, nesse caso, por exemplo, uma exposição
que não é uma exposição permanente, é uma exposição pontual, que não consegue amarrar tão bem qual é o legado duradouro para aquele patrimônio, quanto que ele é relevante para aquele patrimônio num longo prazo, ele não entraria na chamada do projeto. É importante que para esse edital as propostas venham de projetos que consigam trazer um legado para esses patrimônios, tá? E aí amanhã eu digo um pouquinho mais sobre as categorias de legado, mas enfim, a gente está falando aí de projetos que tragam público para os patrimônios, que trabalhem com uma educação patrimonial, que trabalhem com a memória desses patrimônios, enfim, existe uma série aí, a gente dividiu um pouquinho as categorias de legado para trazer um pouquinho mais de base, de exemplo sobre o que a gente está querendo, mas aí não vou dar spoiler do seminário de amanhã. Mas assim, num macro, a pedida é para projetos que deixem legado. É importante que esses projetos apresentados, eles tragam um retorno que seja duradouro para aquele patrimônio, tá? E aí, sobre a sua segunda pergunta, né, sobre os tipos de projeto, a benfeitoria como plataforma, ela atua em várias frentes de financiamento coletivo, né, para além do match funding, a gente trabalha com o crowdfunding tradicional, no modelo recorrente, no modelo pontual, no modelo tudo ou nada, no modelo flex, então, tem várias frentes. Neste modelo, a gente, no modelo tradicional da benfeitoria, né, fora o match funding, a gente aceita projetos que tragam impacto coletivo para a sociedade, então projetos sociais, ambientais, culturais, econômicos, dos mais diversos formatos, mas para o edital do BNDES+, a gente tem um recorte para patrimônio cultural. E aí a gente fala de patrimônio cultural, material e imaterial. A gente não faz o recorte aqui só de museus. Eu trouxe exemplos de museus, porque é uma live do Ibram, uma live para o setor museal, mas a gente teve no passado os projetos dos mais diversos possíveis, passando de animação sobre o samba, sobre a velha guarda da Portela para crianças, até gadgets tecnológicos para um circuito histórico em Campina Grande. Então, para o projeto do BNDES+, cabem várias frentes de atuação, desde que deixem legado para o patrimônio cultural, material ou imaterial. Bom, eu acho que deu para a gente ter uma noção, né, mais ou menos geral do que pretende, né, esse edital de match funding do BNDES, né? A Yasmin trouxe aqui vários exemplos de museus com várias ações que são diversas também, né? Não dá para a gente colocar numa categoria única. Mesmo sendo museu, né, são projetos muito, muito diferentes, isso é bacana para a gente ver essa diversidade. A Patrícia também nos colocou um pouco desse histórico aqui, de como o BNDES entende, está fomentando essa ação ali dentro do banco, né, como mais um braço, né, do serviço aí, o social, digamos assim, do BNDES, né, o serviço que o BNDES presta para a sociedade. Eu acho que, eu não sei, eu vou passar de novo, devolver a palavra para a Yasmin e para a Patrícia, para ver se vocês querem falar alguma coisa, e eu acho que a gente pode finalizar, eu entendo assim. Patrícia, você quer comentar alguma coisa, por último? Não, imagina, eu sempre fico muito feliz de ouvir a Yasmin falar dos cases de sucesso aí dos museus. A gente espera que o edital 2020 traga, inspire, né, também outras instituições a apresentarem seus projetos. Queria só lembrar que inovação nem sempre, né, eu falei no início, né, traz muito a questão da tecnologia. Em alguns projetos a gente viu isso, mas a gente tem projetos também. Pode ter inovação em coisas não tecnológicas e pode ter projetos tradicionais também. Então, assim, como você falou, Paulo, bem percebeu, tem uma gama muito rica aí de projetos possíveis, né? Eu sugiro sempre que as pessoas busquem, amanhã acompanhem o seminário para saber os detalhes e quem tiver dúvida, que busque a equipe, né? Existe um e-mail específico, a Yasmin vai divulgar amanhã, para tirar dúvidas em relação ao edital. A gente responde todas as dúvidas, a gente conversa muito, a gente, benfeitoria, CITAL, que também organiza o programa. A gente está confiante aí que vamos conseguir contribuir para superar esse momento tão desafiador da cultura, das instituições culturais e dos museus, e que a gente possa aí fazer a nossa parte também, né, de provocar
e poder ter essas mudanças com projetos tão bacanas e tão envolventes, né? E que a gente vê o público abraçar de uma maneira muito carinhosa, né? E a Yasmin trouxe aqui museus, imagens do inconsciente, que realmente é um case muito inspirador aí, que conseguiu mobilizar muita gente. E os museus têm isso. Acho que as pessoas têm uma relação afetiva com os museus, então frequentam, não é aquele espaço que você vai uma vez só, é o espaço que você frequenta, que você quer ver melhorar. Então, tem muita oportunidade. Então, inscrevam-se, vejam o seminário, tirem dúvidas e a gente espera o projeto de vocês. Okay. Obrigada. Yasmin, obrigado a você, Patrícia. Yasmin? Bom, vou só reforçar, acho que o convite da Patrícia. Espero vê-los amanhã no seminário às 16 horas. Ele vai ser transmitido pelo YouTube da Benfeitoria. A gente vai passar todos os links por aqui. Se inscrevam no edital, conheçam o edital mais a fundo. Amanhã eu vou falar muito sobre todas as regras que permeiam o edital e como se inscrever. Então, não percam essa oportunidade. Dá para tirar muita dúvida amanhã. Mas também, por favor, usem os canais de comunicação com a equipe. A gente tem uma equipe focada olhando só para o edital, me trocando muito com o BNDES, com a CITAL. A gente tem uma especialista em patrimônio também dando todo o suporte. A gente troca muito entre si para poder tirar todas as dúvidas que a gente recebe através do nosso e-mail de contato. Deixo aqui o e-mail de contato, que é bndesmais@benfeitoria.com. Mas, por favor, espero vê-los amanhã no seminário para vocês entenderem um pouquinho mais, com mais detalhes de como funciona essa chamada e como se inscrever. E muito obrigada, Ibram, pelo convite desse encontro. Obrigada, Paulo, pela mediação. É isso, obrigada. Ok, né? Mas então reforço, agradeço a vocês também, Patrícia, Yasmin, enfim. Eu acho que essa foi mais um tema que o Ibram tratou aí dentro do projeto Compartilhando, e aguardamos vocês nos próximos encontros. É isso. Muito obrigado. Dani, podemos concluir? Só sair? Ou aguardamos ainda? Ok, então...